Eu passei a compartilhar o que eu sei em 2020, no meio da pandemia, final de 2020 e de 2021. E hoje eu só estou aqui no palco e não lá atrás filmando meu pai por causa disso. O que, que falta na internet? O que, que as pessoas querem? O que, que as pessoas precisam? Paralelamente a isso, eu tinha em casa, né? Esse homem barbudo, charmoso, de voz grave e sotaque meio gaúcho, mas do Paraná, né? que já tinha vários vídeos viralizados. As palestras deles, o conteúdo, as frases, virava e-mail PowerPoint. Né? Lembra do e-mail PowerPoint? Tinha coisa com frase dele ali, tinha foto de palestra. Desde que existe o YouTube, as pessoas compartilham vídeo dele. O que, que não tinha? Não tinha naquele momento, em 2017, 2018, uma presença autoral. Ele não era dono daquele conteúdo, aquilo acontecia meio a Deus dará. Os fãs colocavam, isso eventualmente viralizava, só que aquilo não estava dominado, aquilo não tinha um retorno. Tinha gente que botava a frase dele como se fosse dele no Twitter, com opinião política, que não era. E aí eu comecei a ter umas conversas com meu pai, eu falei, olha só, a gente tem que fazer alguma coisa. Isso aqui está acontecendo. Essas pessoas estão usando o seu conteúdo. Ele falava: não, isso é bom, isso é bom para as minhas palestras. E de fato era bom. Mas não tinha uma possibilidade de ir um pouco além, né? Não tinha uma possibilidade de você realmente dominar aquilo e trazer aquilo para um retorno que dê realmente retorno financeiro, mas realização pessoal e reconhecimento profissional mais direto. E eu entendi uma coisa, né? Que alguém precisava fazer isso para ele porque ele não ia fazer. Ele não ia criar um Instagram e sair postando stories do café da manhã. Claro, não é do dia a dia dele. Né? Ele não ia criar um canal do YouTube e começar a responder seguidor e falar: se inscreva, toque no sininho. Né? Até hoje ele não faz isso. Mas assim, aquele conteúdo, o que fez vocês saírem de casa hoje, merece. Ir para internet. O bom conteúdo merece ir para a internet. Isso se transformou no meu propósito. Quando eu comecei a criar os perfis nas redes sociais do meu pai, abri uma agência para fazer isso, né? aí comecei eu mesmo sozinho. Sabe qual foi uma das primeiras palestras que eu acompanhei ele? Vou dar uma dica: esse palco aqui ele sobe. E se tinha alguém aqui em 2018, vai lembrar que ele estava de bengala e ele subiu falando aqui, como o gladiador né, subia no, no Coliseu. Foi aqui. E eu estava ali, atrás, com uma câmera, filmando. E esses foram os primeiros vídeos que começaram a rodar no canal do Cortella. Isso virou meu propósito. Eu estava uns anos atrás, em um ano atrás na verdade em Porto Alegre e uma pessoa me falou uma coisa bonita que desde então eu passo a usar essa expressão aqui nas palestras que eu faço abrindo para o meu pai porque aí eu vou encurtar toda a história né no meio do caminho eu fiz rede social para o meu pai fiz para outras pessoas outros professores outras pessoas que não tinham né o interesse a capacidade a, a a manha mesmo de estar nas redes sociais compartilhando o seu bom conteúdo, porque, gente, tem muita gente que tem autoridade real na universidade, nas empresas, na sala de aula, no dia a dia, na família, na escola, na igreja, no que seja, e não tem autoridade digital. O que é autoridade digital? Seguidores, um perfil com post todo dia, com conteúdo, negócios online, cursos, o que seja. Né? Tem muita gente com autoridade real que não tem autoridade digital. E o problema do mundo, na minha opinião, hoje, é que tem muita gente com autoridade digital que não tem autoridade real. Muita gente com muito seguidor, muita gente com muito conteúdo todo dia no online, te inundando de informação e de entretenimento e de várias coisas aí, boas e ruins, que não tem isso calçado dentro de uma autoridade real. Não tem isso baseado nisso daqui que vocês estão vendo agora, que é gente de verdade, de carne e osso, né? que é transformação real na vida de vocês. Tem muita gente que tem, claro, e a gente tem conseguido fazer esse meio de campo. Não só eu, mas muitas pessoas. Não estou falando que o conteúdo do, do meu pai é o único que presta, imagina. Tem tantos outros que fazem bom conteúdo na rede social. O meu propósito virou. Seguir gente que ensina, trazer pessoas com autoridade real para o mundo digital da maneira certa, da maneira ética, da maneira coerente. Eu estava falando de Porto Alegre, que há é um ano atrás, um cara falou assim: Pedro, você é vento, você é vento. Eu falei: 'Vento?' Obrigado, né? Mas por quê? Você é vento. Eu conheci o seu pai graças a você porque o seu trabalho na rede social me deu acesso ao conteúdo dele e ele foi uma sementinha que chegou no meu coração e germinou e eu mudei de profissão eu comecei a atuar mais na política eu mudei minha vida eu transformei a vida de pessoas graças a um livro que eu li dele depois de conhecê-lo na internet pô eu achei tão bonito isso né seja vento seja vento a gente tem que ser vento para espalhar sementes de quem tem bom conteúdo para mais longe, para chegar aqui. Sabe o que é sabendo uma coisa louca? Para lotar essa palestra aqui, não teve anúncio na televisão, não teve notinha no jornal, não teve flyer, nem na universidade aí tinha placa dizendo. Se tinha não foi a gente que fez, né? Todo Todos os anúncios, toda a comunicação dessa palestra que está lotada é feita nas redes sociais, é feita na internet. E na internet, a gente chega a pessoas como vocês, que estão aqui numa segunda-feira à noite para quê? Para aprender, para pensar um pouco mais na vida, para pensar um pouco mais sobre o seu propósito. O meu convite é: será que você não pode ser vento e semente? Será que você também não tem algo para ensinar? Vocês sabiam que a rede social é uma ferramenta incrível para mudar a percepção que as pessoas têm da gente. né? Hoje eu estou fazendo isso aqui num palco. Vocês não me conheciam. E depois desses quase 20 minutos aqui que eu estou falando, você já tem uma imagem sobre mim na cabeça. Mudou. Ou você gostou, ou você odiou. Ou você ficou neutro, enfim. Mas uma opinião você tem, né? de tudo que eu estou falando até agora. Com a rede social, a gente consegue fazer isso em escala. Você consegue mudar a percepção que as pessoas têm de você. Eu vim para a internet e comecei a falar das experiências que eu tinha. Publicando conteúdo, testando estratégia, falando sobre o que eu acredito que é para melhorar as redes sociais, a gente tem que trazer gente com conteúdo real para. O mundo digital, da maneira certa. E olha só, hoje eu estou aqui. De 2018 para 2023, várias coisas aconteceram. Mas hoje eu estou aqui. Estou aqui porque eu sou filho do Cortella? Também. Também. Mas eu tenho o que falar. Né? Eu tenho algo a compartilhar. Eu tenho algo a ensinar. E você também tem algo a ensinar.